Precisamos ter prudência e lucidez na condução daqui para frente. Não tenho dúvida que a democracia saiu fortalecida. isso é um dado, porque aquela cena do presidente Lula descendo, a escalada dos ministérios, com a presença do Supremo Tribunal, do ministro do Supremo, com governadores, etc., etc., isso tudo dá um efeito e foi bom em termos políticos para o Lula. Não tenho dúvida que o presidente teve condições de fazer isso. Agora, isso também te causa uma radicalização na extrema esquerda do PT, que hoje está muito circulando, está em torno do presidente Lula. Então, nós temos que ter lucidez de saber conduzir e não tiver a euforia de uma vitória estupenda. Não foi nada disso. Nós temos que trabalhar e aí bem a economia. Precisa ter sucesso na economia. Resposta dos três poderes, da sociedade, do governo, eu acho que foram firmes, e finalmente, né, dessa vez, a, a, a democracia sa, saiu fortalecida. Agora, há limitações muito claras: né? nós estamos diante de uma força política que quase ganhou as eleições, e isso é algo que nós não podemos jamais. É, é, perder, é, perder de vista. Né? Nós temos um candidato que, um, um presidente que passou quatro anos a, a, atacando as instituições a, democráticas, né? entretanto, né, teve a, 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 a votação que teve. Né? Então, isso eu acho que é algo que é preocupante e deve continuar nos, nos preocupar. Né? Eu acho que o segundo tema que deve no, nos preocupar é a relação eh, entre governo e forças armadas, a relação entre civis e militares tem que voltar, vamos dizer assim a um, a um, a um leito mais natural, não é? com menos desconfiança, com menos ah, ah, com menos temor, ah, menos estranhamento lado a lado e isso eu acho que é um tema central. Que é necessário uh, lidar uh, com, uh, com bastante, bastante cuidado. O governo tem um desafio de desradicalizar. Não é? Como é que a gente faz para desradicalizar a política? Como é que faz para é? reduzir, vamos dizer, pelo menos, o, o, a, o impacto dessas forças muito violentas? É algo que nós não temos ideia de como fazer, e eu acho que é um desafio importante.